Então, vamos lá. Primeiro, na minha família não tem nenhum, não tinha, né, nenhum militar, que agora tem. Eu sempre quis ser da FAB, antes mesmo de saber que existia essa sigla FAB. Só de ver a pessoa fardada, ah, eu vi uma mulher fardada, nossa, que lindo que você, eu quero usar aquela farda ali. Eu sabia que era da Aeronáutica. Então, desde lá, eu já tinha essa vontade. Eu descobri, não, antes de eu descobrir o concurso, eu achava que para ser militar eu precisava servir, me alistar igual os homens se alistam. Eu tinha raiva dos homens, ah, por que só eles podem servir, porque só eles são obrigados, ah, eu queria tanto poder participar, poder ter aquela experiência, e eu achava que era daquela maneira, né? Aí não foi assim para mim. Aí depois, a segunda alternativa que eu achava é que para eu ser da FAB, eu podia ser aeromoça. Porque se eu fosse aeromoça, eu seria da Força Aérea, ou seja, eu iria voar. Eu comecei a pesquisar muito sobre cursos de como ser aeromoça, vi como era. Aí eu comecei a esbarrar no custo, porque tem um investimento para você fazer o curso de aeromoça. E eu também não fiz, mas eram as duas únicas formas que eu achava que existia para eu ser militar, acredita só. Caramba, na sua época, na nossa época, né? A gente não é tão velho assim, né? Mas na nossa época não tinha também tanto conteúdo disponível na internet. Poucas pessoas falavam sobre o assunto, né? Não era igual hoje em dia que a gente tem aí o YouTube, você pergunta, qualquer coisa tem lá para te responder, né? Então realmente tem. Antigamente era bem mais difícil ter esse tipo de informação, né? E realmente tem muita gente que acha que as aeromoças são da Força Aérea, né? Mas aí a gente já começa a nossa live falando que não é dessa forma o ingresso. E para as mulheres também não funciona através do alistamento, que é só para os homens, né?